Oito, sete, quer dizer, vou ficar pobre já tentando abrir pacote e não vem nada. Vamos começar aqui, ó. Vamos começar então, ó. Eu vou dizer que carta vai vir sem ver, um brasão, ó. Nossa, será que vai vir um brasão? Meu Deus. Parece Felipe Neto já. Pausa, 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 pausa. Ah, meu, inclusive uns caras aqui. Caralho, isso aqui é top. Asa. O Griezmann! Ah, What the fuck, vagabundo. meu? Esse Brasil é muito foda da Tunísia. Vai lá ver se meu dinheiro tá lá. Por favor. Tu tem que falar com ela depois, seu merda. Quê? Tu tem que falar com ela depois. Tá, tu não vai continuar agora? Sim, tá continuando. Ah, meu Deus. O Gotinho. Ó, o Draxler da Alemanha. Caralho, mano, do Irã, do Senegal, quer dizer que top. O Gerrard, eu já tenho repetido. Turira. Turira. Quem eu sou? Vamos ver. Galado. Não vem nenhum bom. Sede de novo. Caraca, o time da Arábia não tinha. Putz, eu tinha repetido essa merda. Agora. Meu, olha a carta. 666. Olé. Vou nem ver qual é. O estádio, que foda. Olha o Lalana. Lalana. Nossa, um japonês, velho. Oh, vai ser minha segunda carta do Japão. Dei agora de gravar. Um vídeo mais bugado de merda. Pera aí que tá travando, pera aí. Tá travando também a imagem. Não.